Não. Depois, quando dá 1 minuto e meio, volto pra TV e depois volto pra eles de novo. Olha, o que o Victor tinha dito pra mim mesmo? Na televisão assim. Então. Depois filma. Só isso que ele falou pra mim? Então tá. Ai. Ouviu? Alô, Pepe! Nossa, Biguá, você nem dá tchau? A Biguá, cadê? A Débora. Cadê a Ana? A Débora e a Ana. Já tem Ana, não foi? Não, vem na cama. Ela tá curtindo você. Nem dera tchau, mas fica aí. É engraçado demais essa definição. Calma aí, vó. Abri. Pode parar?